Este é um vídeo missionário que tem por finalidade divulgar os Gideões missionários da última hora e incentivar os telespectadores do canal, na verdade, a tornar-se mantenedores desta grande obra. Inicialmente, o que você precisa fazer? Apenas assistir esse vídeo até o final. Se você acolheu o nosso convite aqui nesse vídeo, parabéns! Você acaba de se tornar um colaborador dos Gideões missionários da última hora. Quem foi Gideão nos tempos bíblicos? Foi filho de Joás, do clã de Abiezer, pertencente à tribo de Manassés. Sua história está narrada no livro de Juízes. Este personagem, que considerava-se um dos menores de seu povo, foi usado nas mãos de Deus para, com apenas 300 homens, derrotar um exército de 135 mil midianitas e aliados que assolavam o povo de Deus em seu tempo. Como todo mortal, sua história apresenta aspectos dignos de louvor, mas também condutas que o cristão deve evitar se deseja mais comunhão com Deus. O antes medroso, que agora havia alcançado com a força e a direção do Espírito Santo a vitória, dentre tantos personagens bíblicos, é o nome que inspira os Gideões missionários da última hora, instituição criada em 1979, tendo por precursores um pequeno grupo de pessoas interessadas no avivamento de obras missionárias e os pastores César Furtado e Cezino Bernardino. Anualmente, os Gideões reúnem-se em Camboriú, Santa Catarina, e atraem milhares e milhares de pessoas. Os congressos anuais normalmente ocorrem no final de abril a início de maio. Definimos como marco histórico o ano de 2020, informando que os Gideões já possuem missionários em mais de 40 países. Possuem mais de 60 projetos missionários. Estão estabelecidos na maioria dos estados brasileiros. Sustentam mais de 1.000 famílias e uma incontável lista de vidas já foram alcançadas. Sustentar uma obra desta magnitude requer um volume muito grande de recursos humanos e financeiros, mas todas as pessoas, conforme mostraremos, podem contribuir. Apresentamos a você o projeto denominado Catadores de Gravetos, inspirado no texto bíblico de Atos capítulo 28, versículo 3, trazido na empolgante ministração da pastora Madali Lopes nos Gideões de 2019, quando a mesma declarou que catadores de gravetos, traduzindo, os que alimentam a fogueira da obra missionária, são aquelas pessoas com baixo poder aquisitivo. Estes podem ser aposentados, pensionistas, assalariados, diaristas, serviços gerais, donas de casas e outros. Convidamos você a participar do projeto Catadores de Gravetos, contribuindo com 10 ou mais reais e solicitando seus amigos, com quem compartilhará este vídeo, a fazerem o mesmo, podendo efetuar os depósitos mensais em um banco de sua conveniência, conforme as opções mostradas, e assim a nossa rede de telespectadores do canal, na verdade, mantenedores dos Gideões missionários, não parará de crescer. Como o sol brilhará, como o sol brilhará, como o sol brilhará. Quem dá com alegria, como o sol brilhará, e Deus recompensará. Confira na palavra da pastora Madali Lopes o convite ao projeto Catadores de Gravetos. Estou de pé, catando graveto. É com 50, é com 10, é com 1, é com 2. Não importa, graveto é graveto, vide é vide. É só para manter a fogueira acesa. Essa fogueira de missões foi acesa lá no dia de Pentecoste, e a responsabilidade de mantê-la acesa é dos catadores de graveto desta geração. Deus conta com você. Mas pra que acenda o fogo, então gritarei do azeite do Espírito, me encherei, e o que se fez cinza, meu Deus,
profetizo que você, telespectador, mantendedor, estará nos congressos próximos dos Gideões e que agora, de tão feliz com a notícia, você vai curtir esse vídeo.